Nossa, ainda bem que eu fugi, velho. O bola a gente usa esse... Gente, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem, galera. Hoje eu vou trazer aqui mais um videozão aqui de Boku no Hero. Ontem foi um dia que a gente fez um intensivão de Boku no Hero, a gente fez o Pro Sutra e a gente gravou bastante Boku no Hero. Hoje vai voltar ao normal, a gente vai começar a soltar um vídeo por dia de Boku no Hero. Provavelmente vai ter um Brick Bronze às 16 horas, provavelmente, e às 19 horas vai ter um outro vídeo que vai ser qualquer coisa, aí a gente vai ver. Vocês podem pedir aí nos comentários se vocês quiserem que a gente pode trazer também, beleza? Bom, lembrando aqui uma coisinha, eu tô escutando, eu não tenho retorno do volume do jogo, então eu tô escutando umas musiquinhas no meu celular aqui, no Spotify. E é o seguinte, eu consegui traduzir o jogo, na verdade é só eu botar a língua no meu Switch pra português e ele tá todo em português agora. E agora eu vou poder ler as coisas de boaça, beleza? Bom, agora a gente vai jogar a parte do Todoroki, que se chama aqui de Todoroki para Iida. Desculpa, eu me atrasei. Sua mensagem foi vaga demais, Midoriya. Vai ser perigoso, mas temos que protegê-lo. Então vamos entrar aqui, a gente vai jogar de Todoroki. Cara, eu vi que esse negócio de normal e manual, você faz o combo do jeito que você treinou pra fazer, digamos assim. Você precisa de saber fazer o combo. No normal, você simplesmente aperta um botão e solta um combo gigantesco. Então vamos tentar jogar um pouquinho no manual. Vamos aprender a jogar de Todoroki, né? E vamos ver como é que isso vai ser. Então beleza, tá o Todoroki ali com o celular dele. Midoriya, você deveria ter me fornecido mais informações. Levei um tempão pra achá-lo. Todoroki! O que está? Espere! Isto é mesmo o que eu acho que estou vendo? Levei alguns segundos pra me dar conta de por que você enviaria uma mensagem pra todo mundo com nada além da sua localização. Você não é do tipo que faz uma coisa dessas, nem sem um bom motivo. Daí me dei conta de que você deveria estar pedindo socorro. Todoroki, tome cuidado! Não deixe esse cara pegá-lo sangrando. Eu acho que ele bebe o sangue das pessoas para deixá-las imóveis. Foi assim que ele me pegou os outros. Não acha que tem sorte por ter amigos tão bons em Ginyu? Eita, nós. Então bora. Vamos jogar de Todoroki. Primeira vez que a gente vai jogar de Todoroki. Meu fone tá meio zoado aqui, velho. Tá caindo da minha cara toda hora. Dependendo do movimento. Então vamos esculachar esse... Vai ser perigoso, mas temos que protegê-los. Ih, rapaz. Tá, a gente vai aprender a usar o auxílio, né? Que é o ZL. Se a gente aperta o ZL, a gente chama o nosso coleguinha. Eita, nós já começamos apanhando horrores já, né? Mas eu andei dando uma treinadinha, né? Bom, a gente pode chamar o Midoriya agora, por exemplo. O Midoriya deu um socão nele ali. E agora que a gente aprendeu a usar o ajudante, a gente pode ir pra cima dele. Vamos ver quais são os ataques do Todoroki, né, cara? A gente tem um triângulo aqui. Eita, um golpe de gelo. Se a gente joga esse triângulo pulando, ele dá um ataque de fogo. A gente pode usar esse aqui. Não, não comba. Ah, nossa, ainda bem que eu fugi, velho. O bola a gente usa esse ataque mais paradão, né? A gente pode fazer o seguinte. Toma, toma. Ah, e agora a gente fechou. Então, ó. Vamos esperar ele ir pra cima. Oh, que desgraçado. Eu achava que ele ia voando pra cima de mim. Mas, na verdade, ele foi andando. Eu quero fazer o combo desde o chão, tá ligado? Toma, toma. Ah, moleque, aí, ó. Fizemos um combo. Maneiro. Vamos chamar mais o Midoriya. Que o Midoriya ajuda muito, cara. Principalmente quando a gente estiver apanhando, a gente pode fazer isso. Tá, mas vai ser o fim já, né? Maravilha. Derrotamos, nem chegamos a ter energia suficiente pra usar o especial do Todoroki. Então a nossa pontuação não deve ser tão boa assim. Maravilha. Todoroki é maneiro. Gostei de jogar com o Todoroki. Não vou jogar muito com ele porque eu tenho um amigo que vai jogar com ele, então... Vou deixar esse meu amigo virar main ele, né? Então, enfim, vamos lá. Pare! Apenas pare! Eu... Se quiser que a gente pare, afaste-se. Só tenho uma coisa pra dizer a você.
Olhe para si mesmo e pense bem em quem você quer ser. Ih, rapaz, agora o Iida vai ficar como, mano? Ele vai ficar em choque. Beleza, maravilha. Conseguimos umas caneleiras do Inguinion ali. Várias coisas pro Inguinion. Não só pro Inguinion, né? Mas pro... Como é que é o nome? Pro Iida, né? Que é o nome verdadeiro dele. Explos Ultra são ataques especiais realizados com os aliados que custam 3 níveis no medidor. Interessante. A gente vai aprender a acioná-lo ele provavelmente aqui, ó. A gente vai poder jogar com o Iida, Todoroki ou Midoriya. Cara, o que eu tô sabendo jogar mais é o Midoriya. Então vamos tentar jogar com o Midoriya. Eu joguei um pouquinho em off com o Midoriya, né? É o que eu gosto de jogar. Por enquanto, eu acho ele muito bom. Eu tenho que lembrar como que faz as coisas dele, na verdade. Olhe para si mesmo e pense bem em quem você quer ser. De novo. Aí o Iida ficou em choque. Você tem razão sobre uma coisa, matador de heróis. Não sou como os outros. Ainda tenho muito a aprender. Mas não pense que isso significa que vou ficar parado sem fazer nada. Recipro Burst! Rapaz, deu um ataquezão nele ali. Não posso deixar o Midori e o Todoroki se ferirem ainda mais. Não acho que você tenha mudado de ideia tão de repente. Os humanos não mudam tão rápido. Pessoas como você são um câncer que corrompe o que significa ser um herói. Se ninguém mais vai livrar a sociedade disso, eu irei. Eita nós. Não posso desistir! Não aqui, não agora! Se eu desistir, o Inguinion e o que esse nome significa morrerão. Não tô nem aí. Eita, nós. Então vambora, velho. Vamos socar a cara dele. Era pra gente jogar com o Iida, né? Na verdade, porque é o Iida que é o vingador da parada, né? Tá. Esse aqui é o combo normal. Fiz um ataque errado aqui, mas a gente prendeu ele na parede. Toma. Fiz o ataque errado de novo. Ih, rapaz, é porque eu fui tentar jogar com outros personagens. Agora eu não tô jogando tão bem assim com... Era isso que eu queria fazer, ó. Aí eu prendo ele aqui. Ah, não! Não! Opa! Vem pra lá. Isso! Prendemos ele de novo. Só socando ele pra tudo quanto é lado. A gente tem um outro combo dele também. Ai, nossa, machucou. A gente tem um outro combo do Midoriya também. Que a gente faz esse ataque aqui mais seguradão. E a gente pode usar esse soco. Ou então... Pera, vamos finalizar ele com um ataque mais forte? Será que a gente pode chamar a ajuda agora? Eu chamei a ajuda ali no meio, mas... Enfim, eu acho que a gente vai derrotar ele sem precisar da ajuda de todo... até porque a gente gastou 2 de energia e não 3. O jogo meio que não ensinou a gente a atacar todo mundo, né? Junto. Mas aí, finalizamos. E aí, Sten? Vai arrumar o que agora contra a gente? Então, beleza. Midoriya ganhou. Temos ataque, técnica... Só o bônus que foi A, cara. Mas acho que a gente consegue S do mesmo jeito, né? Maravilha. O bônus seria, acho que se a gente tivesse derrotado ele com um especial. A gente derrotou? Não sei. Agora eu não lembro. Devo ir embora. Espere um instante. Obrigado, Todoroki. Recipro! Ih, rapaz. Extant! One for! Fukaur! Ih, rapaz, e agora? Vou usar a minha. Vou usar o meu. Vai, gente! Perna, braço, pronto. Fechou. É só o que preciso. Nossa senhora. Deve ser doído, né, mano? Bateu ali um chute na bacia, um soco na cara. Hein? Tá maluco. Bom, conseguimos a máscara monótona do Sten. Umas paradinhas pro Sten que a gente pode conseguir. E eu acho que agora é só papo, provavelmente. Ó, no dia seguinte, fomos transportados pro Hospital Geral de Rosso pra tratar os nossos ferimentos. Provavelmente deve ser um papinho aqui que a gente vai ter, né? Vamos ver que papo é esse. A gente vai trocar a ideia. Consequências. Eita, nós.